Irmão, nós sabemos que Deus concorda em tudo, para o bem daqueles que o amam, dos que são chamados segundo o seu desígnio. Porque os que ele de antemão conheceu, também os predestinou, para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito de muitos irmãos. E aqueles que predestinou, também os chamou. Aqueles que chamou, também os justificou. E aqueles que justificou, também os glorificou. Palavra do Senhor.